Oi, oi, tudo bem? Espero que estejam todo mundo bem. Hoje, né, mais um vídeo aqui pro canal. Tô bem animada, hoje o vídeo vai ser diferente. Hoje eu vou levar vocês para conhecer lá o lote, né, o terreno onde a gente vai construir. E também meu esposo fez um barracão lá para colocar material de obras. Mas aí eu sempre falei que queria um fogão a lenha. Ele pegou e fez um fogão a lenha lá nesse barracão. É bem simples, é improvisado. Mas hoje eu resolvi fazer o almoço lá. Uma costelinha de porco bem gostosa. E aí eu convido vocês para mais esse vídeo. Já se inscreva aí no canal se não for inscrito, se é novo por aqui, tá? Deixa aquele joinha, compartilha com os amigos e com as amigas, tá bom? Vai ser bem legal. E lá eu vou mostrar o tamanho para vocês do lote, falar um pouquinho da casa e vou mostrar um pouquinho desse dia. Então vamos lá com a gente para mais um vídeo. Pessoal, chegamos aqui, tá muito vento, ó. Ali é a cidade, aqui é a avenida que liga a cidade, aqui é o setor novo que nós estamos construindo. Aí aqui, desse lado é o lote de uns amigos que eles estão fazendo, meu esposo tá aqui, ó. E aqui vai ser o nosso. Eles vão construir aqui, a gente ajuda aqui, e a gente vai construir aqui, eles ajudam aqui. Aí eles estão construindo, ó. Aqui vai ser a entrada da minha casa, ali é o barracão que eu falei pra vocês que ele fez. Ele fez ali o barracão, a gente já vai lá. E aí, bora molar a faca pra fazer almoço. Quem vai se habilitar? É o seu Antônio. E, ó, só na risada, olha. O povo é animado, ó. Meu esposo ali fazendo piada. E aqui é o nosso lote, ó, gente. Ali é o deles e aqui é o nosso. E aqui é o barracão. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, tô morrendo de rir. Olha. Rindo que só. E eu sou a cozinheira de hoje, gente. Ó. Tem cimento aqui. Aí a gente fez aqui com a caixa d'água uma mesa. Olha o tanto de coisa. Eu vou arrumar essa mesa aqui agora pra gente fazer nosso comer aqui, ó. Acender aqui o foguinho pra gente fazer o comer. Só que primeiro eu vou tomar um cafezinho, né? Que ninguém é de ferro, que eu tô com fome. Né, Nicolas? Dá oi aqui pro pessoal. Oi, tá com sono. E aí o Nicolas vai me ajudar aqui a fazer o cafezinho da manhã. Então vamos lá, vamos começar. O Nicolas tá acendendo aqui o fogo, ó, pessoal. Colocando a madeirinha, né? Já ela vai acender. Ó, a madeirinha ali embaixo. Pra gente começar a cozinhar. E eu vou ajeitar aqui essa baguncinha pra começar a organizar o almoço. Então vamos com a gente, né, Nick? Aqui no fogão ele cozinha, ó. Olha aí. Cafézinho da manhã dele. Oi, gente, deixa o seu like e se inscreva no canal pra ajudar minha mãe aí, que ajuda bastante, beleza?
Ó, gente, pra não ficar preta, nessa aqui já ficou que eu esqueci de passar, a gente passa detergente, assim, ó. Porque na hora que for lavar, vocês vão ver, sai tudinho. Essa aqui eu não tinha passado, e aí ficou assim. Ó, tudo arrumadinho, Nicolas tomando café, né? Virar aqui contra a luz. Fez aí o pãozinho com mortandela? Tá bom, né? Agora vamos começar ali a cozinhar. Ali, ó, gente, vou ganhar uma torneira ali, ó. Pra não ter que ficar buscando água lá fora. Fica bom, hein? Original, sorvetinho, ó. Vou colocar um pouquinho de óleo aqui, ó. Pra ir fritando a costelinha. Eu vou deixar pra temperar depois que eu fritar. Ó, o vizinho da frente veio aqui, ó. Olha aqui a bacia de tomate, gente, que linda. Ele que planta ali, ó. Delícia, hein? Podia deixar de trazer, né, gente? Isso que facilita a vida, ó. Ó. Preparando aqui a cebola. Vou fazer o arroz aqui. Pode estar o vídeo do meu quarto? Então você não está o vídeo do meu quarto? É o quê? O vídeo do meu quarto. Tá aqui ainda, não arrumando não. Quê? Ela? Vai abandonar a antiga? Vai. Abandonou, né? Sometimes I'm selfish, get jealous. I feel a little helpless. My whole world. O quiabinho não pode faltar, né? Então a gente vai preparar aqui pra fazer enquanto as outras coisas estão ali. Now I drive back to an empty room, and it's Gente, ó. Coloquei açafrão, pimenta do reino, cebola, alho, chimichurri, molho shoyu. Coloquei aqui. Olha como tá linda. Agora só colocando a aguinha e deixando cozinhar. O arroz por aqui, ó. Tá assim. O feijão tá aqui, eu vou olhar já já. Agora eu vou fazer aqui um quiabo com abóbora. Gente, tá cheirando tanto essa carne. Tá tão cheirosa. Olha isso. Ó. Agora é só ir molhando aqui um pouquinho. Até ela ficar molinha. Ó. Molhando aos poucos aqui o fundinho. Deixando fritar e cozinhar. Tá muito cheirosa. Espera que eu vou... Fechou? I'll be your anything if you be the one to take me home. 'Cause right now everything makes me wanna leave this place alone. Make me feel alive. Take my hand and run, let me be the one. Let's just take the day. Almocinho pronto, pessoal. Ó. Costelinha aqui de porco, bem feitinho.
Aqui é um molhinho, ó, quiabo e abóbora. Arrozinho com alho. Uma saladinha. Aquele feijão maravilhoso, né? Que a gente ama, ó. E aquela mandioquinha do quintal. Então vamos almoçar. Bora trabalhar, almoçar, trabalhadores. Trabalhar agora na comida. Ela tá viciada. Vambora. Todo mundo já na expectativa do almoço. O almoço tá feito. Não ficou igual dessa moça aqui não, que ela faz uns almoços maravilhosos, mas olha a casa, ó. Depois do almoço eu venho aqui mostrar pra vocês. Falar igual mineiro, que eu sou filha de mineiro e sou goiana. Vou falar igual mineiro, mostrar pra vocês aqui daqui a pouco. Porque agora nós vamos almoçar, os trabalhadores ali, o barracão. Aí aqui é a entrada da nossa casa, que aqui vai ser a nossa casa, ó. Ó, fica perto da escola, a cidade tá pra lá. E vamos comer. Aí, pessoal, comidinha caseira da dona Gigi, ó. Fogão a lenha. Carninha de porco, saladinha, mandioca, verdurinha aqui tem quiabo e jerimu. Com jerimu e o feijãozinho com torresmo, perninha de porco, ó. Torresmo, ó. Ó, gente, ó. Oh, meu Deus do céu, o bichinho tá trabalhando ali, gente. Porque tem que molhar a cinta, sabe? Pra poder hidratar. Olha só. Nicolas e a Rafaela. Bastante, pode colocar bastante água. Olha. Olha lá. Coloca ele no chão, pô. No chão. Isso. Vocês estão trabalhando, né? Yes, baby. O que vocês estão fazendo? Bora na brita. Olhando meu pé. Olha tudo aqui. Ui. Pega o pauzinho e enfia assim no meio da lata, os dois carregam um do lado do outro. Eita, bicho bruto. Não, um pauzinho. Pega aí pra eles, amor. Um pauzinho. Ali, ó. Pra quê? Pezinho. Carrega essa alavanca. Aí, ó. Trabalha em equipe, ó. I'll be your anything if you be the one to take me home. Umas madeiras pra ela não partir por causa do sol. Aí não parte, é, Nicolas? Entendi. Tem que molhar assim, né, Rafaela? Uhum. Ah, Ela molha as madeiras e eu molho as britas. entendi. Rapaz, ó, pessoal, aqui é a casa. Vou mostrar aqui pra vocês. Lá é a frente da casa, que ó, nós estamos pisando aqui é a garagem. Eu vou usar a sua, a gente disse que a sua não presta. Olha, ó. A gente falou que... Enquanto isso, na piscina, Rafaela e Nicolas. Barracão 14 ali e a obra acontecendo ali. Aqui já tá saindo um bolinho frito, bolinho de chuva, ó. Já tá de tarde, já passei um cafezinho, tô fazendo já o torresmo da janta. Vamos continuar aqui o trabalho, aqui, ó. Terminou? É, ó o torresminho. Terminou mesmo? Botar um pouquinho de sal, viu? Uhum. Botar um pouquinho de sal. Bolinho de chuva. Ó, com banana dentro. Ó. Oi, gente. Estamos aqui, ó, 7 e tanto da noite, né, Nicolas? A fogueirinha que o Nicolas fez. Passamos o dia aqui, foi muito legal. Como vocês viram aí, eu fiz, ó, o café da manhã com o Nicolas, o almoço, o lanche da tarde. Aí eu fui ali na nossa casa ali pela estrada, levei uma queda, ó. Machuquei a mão. Né, Nicolas? Mas tá tudo bem, né? Né, filho? Aí a gente vai finalizar esse vídeo aqui. Foi só um dia diferente para mostrar para vocês aí. Começando a obra, ó. Mas estão trabalhando ali ainda, ó. Até agora trabalhando ali, ó.
na construção ali da casa da nossa amiga. E esse lote que a gente tá aqui é o nosso. Né, Nicolas? E o que é que a gente fala pro pessoal que assistiu o vídeo até aqui? Deixa seu like, se inscreva no canal pra ajudar aí. Deixa seu comentário se você gostou do vídeo. E né? Isso. Que minha mãe sempre vai estar respondendo e dando um coraçãozinho pro comentário de vocês. Isso mesmo. Então se inscreva no canal, deixa aquele joinha, tá bom? Compartilhe com os amigos e com as amigas. Até o próximo vídeo. Bye! Tchau!